Então a gente começa sempre pela entrevista motivacional. Eu não sei se vocês sabem o que é entrevista motivacional, mas a entrevista motivacional, na verdade, ela é bastante descrita para o contexto de obesidade, só que ela serve para basicamente todos os pacientes que a gente vai atender, né? Por quê? Porque a ideia dela é favorecer bastante a autopercepção do paciente de confiar em si mesmo, né, de autoeficácia e de adesão ao tratamento. Então, basicamente, o que, que a gente tem aqui na entrevista motivacional? Né? A ideia dela, os principais objetivos dela, é que ela auxilie o paciente no reconhecimento das dificuldades, consequentemente, que ele possa elaborar estratégias também independente da gente. Né? Por exemplo, o paciente com obesidade, muitas vezes, ele sabe que ele não está bem. Ele se sente mal, mas ele não sabe muito bem por onde começar, ele não sabe muito bem quais aspectos ele tem que abordar antes. E a ideia aqui da entrevista motivacional é a gente auxiliar ele nesse reconhecimento para que ele crie estratégias também, porque a gente fica com ele ali uma vez a cada, vamos colocar, 2, 3, 4 semanas. Então ele vai ter que passar boa parte do tempo sozinho e é importante que ele reconheça isso para saber criar estratégias também, independente da gente. Ele vai ter o contato com nós, mas ele não vai conseguir ficar falando com nós 24 horas por dia, né? A ideia é demonstrar que ele tem papel ativo no tratamento. Então, não é uma coisa que é unilateral, na verdade, toda e qualquer consulta deve ser uma via bidirecional, então a gente tem que ouvir o paciente para que a gente consiga criar uma estratégia especializada para ele. Cada paciente vai responder de uma forma, vai ter uma preferência, então a gente precisa trazer isso. E a ideia é ampliar a adesão ao tratamento também, que é um desafio em grande parte dos pacientes, né? Então, a ideia aqui é que não é sobre convencer o paciente, a gente não precisa convencer nada, né? A ideia é sobre ajudar ele a desenvolver motivação para que ele sinta necessidade e vontade de mudar, não a gente convencer ele, porque a gente convencer ele, a gente outorgar uma opinião própria a ele, é questão de tempo para ele, talvez, em qualquer adversidade, ele deixar de lado essa opinião, né? Então, o que, que eu preciso para fazer uma boa entrevista motivacional? Primeiro é evitar ser persuasivo, evitar outorgar soluções, né, as sugestões que eu quero dar para ele. Então, o ideal é que eu evite dar para ele o caminho das pedras. Eu sempre digo que a ideia é interagir com ele e ir criando um raciocínio clínico com o paciente, né, de forma que a gente consiga construir junto esse raciocínio e que ele entenda boa parte do que está acontecendo. Então, é justamente isso, né, a gente vai direcionar ele, a gente não vai trilhar o caminho por ele, a gente direciona ele e vai criando as estratégias com ele, para que a gente ofereça as condições de pensamento crítico para ele, né? Para que ele consiga também levar no seu dia a dia tudo que ele vai aprender na consulta, até porque eu sempre digo que a gente sempre tem a expectativa de que o paciente vai continuar com nós sempre, mas na verdade é bem provável que não, né? A gente sequer com os nossos relacionamentos interpessoais, a gente continua até o resto da vida, namoros acabam, amizades acabam, que dirá um paciente com um profissional de saúde. Então, quanto mais discernimento crítico a gente oferecer para ele, melhor diante de um mundo em que a gente está com bastante profissional aí, a gente sabe, tendo muita conduta errada, falando muita bobagem. Então é importante que ele tenha reconhecimento dessas bobagens e para que ele não caia, se ele cair num profissional ruim, ele saiba que ele precisa trocar de profissional. A grande questão é que para uma boa entrevista motivacional tem um desafio aqui, tem um pré-requisito importante que alguns profissionais têm bastante dificuldade com isso. O que vocês acham que seria um pré-requisito essencial para eu conseguir conduzir uma boa entrevista motivacional? A escuta do profissional? Escuta, tá. A escuta é importante, mas para eu escutar, o que eu preciso? Para eu escutar o paciente, o que eu preciso? Eu preciso estar aberto a escutar ele, né? E se eu preciso estar aberto a escutar ele, eu preciso de um pré-requisito. Empatia, a gente vai falar sobre empatia também. Mas tudo isso que a gente está falando se resume dentro de um aspecto. Perfeito, isso está dentro da escuta, né? Levantar as dificuldades, ouvir ele, isso está dentro da escuta, mas a ideia é difícil acertar a resposta para essa pergunta aqui, mas a ideia é justamente essa, a ideia é que surjam, não está aparecendo o pointer aqui, mas não tem problema, a ideia é que surjam essas questões, justamente porque tudo isso se resume a uma resposta, que é a gente sair do nosso lugar de expert e se colocar do lado do paciente. Né? Então, se eu não sair do meu lugar de expert, me colocar do lado do paciente,
não sentar do lado dele e ouvir ele, né, eu não vou conseguir ter todas essas questões que a gente falou, de empatia, de escuta, né? Então eu preciso sair, tem muitos profissionais que tem muito essa questão, né? O paciente chega lá, o profissional tá meio num pedestal, assim, e aí às vezes o paciente traz uma informação ou traz uma preferência e o profissional meio que conflita com ele e isso não é muito produtivo. Bom, aí a gente entra, né, no que falaram aqui, que era justamente por isso que eu já faço essa pergunta, que é a questão da empatia, né? A questão da empatia é a capacidade de a gente se colocar no lugar do outro ali para entender melhor o que o outro sente. Está intimamente ligado ao altruísmo, né? A vontade de ajudar, e é uma habilidade treinável, mas ela é extremamente desafiadora. Para alguns ela é mais natural, para outros ela é mais, vamos dizer assim, mais difícil, né? Mas ela é treinável, nós conseguimos treinar isso. E por que que é tão desafiador, principalmente no contexto da obesidade? Quando a gente pensa no contexto da obesidade, talvez seja ainda mais desafiador. E por que que é mais desafiador? Porque vários aspectos estão envolvidos nisso, na questão da obesidade, tipo comportamento. De fato, é multifatorial. Mas, por exemplo, assim, se eu já sofri com um término de relacionamento e a pessoa que está na minha frente também, eu entendo melhor ela, né? Então, se eu já tive aquela sensação na minha vida, eu entendo melhor ela. A grande questão é que boa parte dos profissionais nunca vivenciaram obesidade. Então, se eu não vivenciei a obesidade, se torna ainda mais difícil de eu entender aquele paciente de fato, porque talvez seja uma questão que eu nunca vivenciei, eu não sei de fato. Eu já ouvi falar no preconceito que tem contra ele, mas eu nunca senti isso, né? Então, isso, dentro do contexto da obesidade, é uma questão. Claro que, eventualmente, surgem na aula pessoas que já vivenciaram a obesidade, mas boa parte dos profissionais não vivenciou. E como eu vou desenvolver isso, então? Se eu nunca vivenciei a obesidade, como eu vou desenvolver isso? Primeiro, exato, estudar psicologia é importante, estudar comportamento humano também é importante. Não quer dizer que nós nos tornaremos psicólogos, né? Nos tornaremos especialistas em comportamento, não. Mas nós precisamos entender isso. A partir do momento que a gente trabalha com os seres humanos, isso é básico dentro do ser humano, né? Isso é o que rege o ser humano, a parte de psicologia, a parte de comportamento. Então essa é uma parte bastante importante. Na nutrição, isso, inclusive, acho que um dos pioneiros que está trazendo isso para a nutrição é até o Felipe Almeida, né? Que dá aula aqui, boa parte de vocês devem conhecer ele, para não dizer talvez todos. Então, antigamente se abordava muito a questão da nutrição. A gente vai falar, por exemplo, até sobre alimentação emocional. Ali na aula tem uma parte que eu escrevo sobre alimentação emocional. Mas, na verdade, a gente vai ver depois que toda alimentação é emocional. Todo mundo tem emoções ao comer algo, né? A questão é que o que as pessoas chamam de alimentação emocional é mais o comer para compensar, né? Mas todos nós sentimos algo ao comer. Todos nós temos emoções ao comer. Então, essa parte é bem importante, mas isso não é suficiente. Eu ainda preciso ter experiência de vida e preciso da minha prática clínica, né? Então, só que isso eu só vou conseguir com o tempo. E ainda assim não é suficiente. Por quê? Porque eu posso estudar o quanto eu quiser, eu posso ter a experiência que eu quiser, se eu não fizer um exercício diário e constante para que isso aconteça, né? Eu não vou conseguir desenvolver, tá? Então é uma habilidade treinável, é mais ou menos como se fosse um treino de musculação. Eu posso estudar o quanto eu quiser musculação, eu posso estudar musculação, eu posso dar dieta para hipertrofia, se eu quiser para mim isso, né? E eu não for lá e praticar, eu não vou desenvolver. Eu posso ser um expert na teoria. Se eu não for lá e praticar, eu não vou desenvolver, né? Ninguém vai hipertrofiar estudando no livro em casa. Tem que ir treinar, tem que ir desenvolver, né? E isso é um desafio, porque na verdade o que que acontece? A gente tem uma perspectiva completamente individual de tudo que a gente vê. Qualquer interpretação que a gente faz é com base no nosso ponto de vista, né? Então é bem difícil a gente praticar empatia dentro do contexto da obesidade de uma forma que traga bastante, vamos dizer assim, efetividade para isso, porque a gente sempre vai estar vendo tudo com base na nossa perspectiva, né? Não com base na perspectiva do paciente, a partir das nossas experiências, dos nossos aprendizados. Desenvolver as discrepâncias, eu sempre digo que é bastante importante também, né? Que a ideia é trazer para o paciente o entendimento do comportamento atual dele e se esse comportamento está afastando ou aproximando ele do objetivo. Aqui a gente pode, por exemplo, já colocar o paciente dentro das fases que a gente falou na aula passada de pré-contemplação, por exemplo. Se o paciente não tem entendimento das consequências do comportamento atual, ele provavelmente não vai evoluir nos estágios de mudança do comportamento, porque ele vai continuar em pré-contemplação. Então, eu ajudando ele a perceber se ele está se afastando ou se aproximando do objetivo, eu consigo que ele apresente, que eu apresentar para ele, que ele apresente também argumentos para mudança, né? Para que a gente consiga estabelecer passos para que isso aconteça.
Evitar confrontações, né? Isso é bastante importante. Isso é uma coisa que muitas vezes a gente vê no consultório, principalmente quando o paciente chega com bastante crença, né? Hoje em dia, sei lá, crença, vamos utilizar o exemplo das crenças de manipulados, né? Às vezes o paciente chega utilizando um monte de manipulado, o profissional que é na primeira consulta, ele já chega com uma crença, sei lá, ele estava acompanhando com alguém há 3 anos, aí na primeira consulta, nah, nada disso funciona, tira tudo. De fato, pode ser que nada funcione, mas talvez seja importante fazer uma redução gradual disso, né? Dificilmente ele vai aderir a algo que ele crê de arrancada, assim. Né? Então eu chamo isso sempre de fluir com a resistência, que é o entender o que, que esse paciente está me apresentando, entender quais são as limitações e as crenças dele e eu conseguir, dentro dessas limitações dele, estabelecer pequenos passos. Né? Por exemplo, a gente pode usar o exemplo também de um paciente que chega sem comer carboidrato há muito tempo. Né? Se daqui a pouco eu quiser de zero, sei lá, vamos supor que ele está comendo quase nada de carbo, eu introduzir uma dieta high carb para ele, provavelmente ele não vai se sentir bem, né? E é bem possível que ele não siga a estratégia. Então, às vezes, fazer uma introdução gradual e ir aumentando aos poucos pode ser mais interessante. Ah, não é o cenário perfeito? Pode não ser o cenário perfeito, mas é o cenário real. Existe uma grande diferença entre um cenário ideal e um cenário real. No cenário ideal, tudo é possível. No cenário real, a gente está lidando com um ser humano e esse ser humano vai ter limitações e a gente precisa trabalhar dentro dessas limitações. E aí é justamente, né, essa questão da aceitação, porque ele não vai ter a sensação de que a gente está impondo algo a ele. E estimular a autoeficácia, né? Isso é importantíssimo, principalmente no contexto da obesidade. A gente sabe que os pacientes com obesidade eles são permeados por insegurança, por incapacidade em decorrência dos julgamentos que eles sofrem, dos estigmas que eles trazem, né? E eu preciso desenvolver isso com ele. Para isso, eu preciso acreditar no paciente, né? Eu preciso acreditar na possibilidade de mudança do paciente. E eu preciso crer também que ele sabe o que ele está falando sobre ele, porque eu não conheço ele melhor do que ele mesmo. Eu posso perceber algumas coisas que são incoerentes, incongruentes com o que ele está me falando, mas em primeira instância ele se conhece mais do que a gente conhece ele. Então a gente precisa sim ouvir ele para que a gente consiga estabelecer a melhor conduta, né? E isso é um elemento chave para a gente conseguir efetivar a mudança.